Aí galera, tô descendo aqui em segundo, ó. Olha como é que o motorzinho segura. Aí, aí. Olha lá o pneuzinho da frente. Não dá pra filmar direito aqui não. Vocês conseguem fragar aqui como é que é o morro aqui, ó. Aí vai embora, rapaz. Pena que tem pouco peso pra pega. Não tá tendo, ele tá patina, ele tá subindo em segunda. Primeiro ele nem sai do lugar.